O pranayama, ele é uma disciplina de controle da respiração e, através dessa disciplina, dessas práticas de controle da respiração, a gente busca desenvolver uma limpeza do nosso organismo, do nosso corpo mental, e trazer mais energia para esse corpo. Por que que a gente começa praticando o pranayama? A gente começa o primeiro aspecto é limpar e energizar, né? A gente aumenta o nível vibratório desse prana, porque ele é uma energia, né? Ele tem uma frequência. Essa frequência mais alta, ela vai limpar as impurezas dos nossos nadis, dos como se fossem vasos sanguíneos, mas vasos energéticos do nosso corpo sutil. E na medida em que as nossas nadis estão mais limpas, então a gente consegue ter um fluxo maior de energia no nosso corpo mental. Exala direito em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Inspira direito em 1, 2, 3, 4. Retém. Exala esquerda em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pode pousar a mão sobre o joelho. Respira. Sente a energia. Percebe o prana fluindo. Então, quando a gente faz as respirações das narinas alternadas, ao mesmo tempo que a gente está tocando aqui chakras secundários, a gente está fazendo com que o prana ele circule de um lado ao outro dessas nadis, né? E assim a gente vai aumentando a concentração e fazendo uma limpeza delas. Se alguém sinta algum desconforto durante a retenção de ar, pode interromper antes e respirar normalmente. O importante na prática de yoga é o bem-estar e o conforto. Nunca forçar os seus limites, respeitar o seu corpo. A gente começa com o Kapalabhati, a respiração do crânio brilhante, fazendo exalações rápidas, que tem como objetivo ventilar o nosso tecido dos nossos pulmões, e através dessa ventilação a gente poder promover uma troca gasosa mais eficiente no nosso organismo, né? Nos asanas a gente tem um controle da respiração que não é exatamente igual aos pranayamas, mas continua sendo um controle consciente da respiração. E então a gente, através das exalações, a gente vai relaxar o corpo nas posturas. E na medida em que o nosso corpo relaxou, a gente tem uma postura firme, estável. Inspira, alonga, eleva os braços acima, vai atrás, contraindo os glúteos. Exala lá na frente, desce, dedos alinhados, cabeça solta. Inspira, perna direita atrás, joelho no chão, olha para cima. Retém o ar, perna esquerda, em prancha. Exala, joelho, peito e testa no solo. Inspira, cobra. Exala, vem invertido, alonga bem. Tenta tocar os calcanhares no solo, empurra lá para trás. Inspira, perna direita, frente, olha para cima. Exala, traz perna esquerda, frente, solta a cabeça. Inspira, alonga, frente, acima e atrás. Exala, solta.
Os nossos pranayamas, eles são exalação justamente por isso, porque eles vão nos permitir ter um processo de relaxamento mais profundo, né? E é por isso que vai ter um impacto direto no nosso estado mental e nas nossas emoções ao longo do tempo de prática. Quanto mais a pessoa pratica, mais ela se torna, por assim dizer, especialista em relaxamento. Então, na medida em que a gente está sempre respirando para qualquer atividade, a gente vai estar sempre praticando yoga, né? A prática de yoga, ela pode ser tão simples que vai ser feita 24 horas por dia, porque ela vai ser feita na respiração, né? Então, a gente pode se desassociar dessa ideia de que o yoga, ele simplesmente é sentar numa postura e repetir um mantra. A gente pode se desassociar dessa ideia de que o yoga é fazer algumas posturas diferentes, assim, que não são usuais na nossa cultura, né? E então perceber que o yoga, ele é compatível, absolutamente compatível com a nossa vida diária, né? Só que na medida em que a gente pratica ele vai trazer os efeitos de uma prática de autoconhecimento para a nossa vida diária. Então ele vai nos mudar e mudar a nossa vida.